fala comigo. Diga assim: eu vim falar com Deus. Você pode levantar a mão e fazer assim comigo, assim, ó. Tô pegando um pouquinho o protocolo aqui. Não era essa, mas vai ser essa agora, assim, ó. Me perguntaram o que eu vim fazer aqui. Eu vim falar com Deus. Vim falar com Deus. É só isso, é só isso. Fala comigo assim, ó. Me perguntaram o que eu vim fazer aqui. Eu vim falar com Deus. Vem baixinho, eu quero ensinar pra ela aqui. Vamos lá, todo mundo, vai. Me perguntaram o que eu vim fazer aqui. Eu vim falar com Deus. Vim falar. É só isso, canta, vai, repete comigo, vai. Me perguntaram o que eu vim fazer aqui. Eu vim falar com Deus. Pode ser mais animado um pouquinho, pode ser mais animado, vai. Me perguntaram o que eu vim fazer aqui. Fazer aqui, eu me falar com Deus.